Compadre, o casal foi passar a lua de mel lá em Londrina, no Paraná. Chegando no hotel, a mulher brincou com ele, falou: meu bem, nós dois estamos recém-casados, mas vamos fazer de conta que a gente tem uns 20 anos de casado? Como é que é? Uai, nós entra falando que é casado há muitos anos, então tá bom. Só que primeiro você vai entrar arrastando as malas e eu vou beber cerveja, tá bom? O caboclo tava lá em São Paulo, aí falou: ah, eu preciso levar um presente pra minha namorada. Sei. Passou numa loja, uma vendedora boa. Falou: a senhora podia achar um presente pra mim aí, que eu não tô sabendo o que que eu levo. Falou: ó, tem essas luvas aqui, ó. Mas não sei o tamanho dela. Falou assim: não é do meu tamanho? É, então a mão, vou experimentar pro senhor. Experimentou. O senhor vai querer mais alguma coisa? Ela tá precisando de calcinha também. A modernidade de hoje tá grande, né, compadre? Demais. Hoje é o WhatsApp, é o Twitter, é tanta coisa, né? Você lembra antigamente o tanto que o povo era bobo? Eu lembro do meu tio Zé, morar na roça, levou uma garrafa térmica pra minha mãe. Aí, ó, isso aqui conserva quente, conserva gelado. Falei: o que tem aí dentro? Ele falou: até no meio eu pus café, do meio pra cima eu pus água gelada. O cara tava meio perturbado, foi lá no psiquiatra. Psiquiatra falou pra ele, falou: meu filho, eu vou te ensinar uma técnica ótima de repetição, autossugestão. Senta aí e fala assim: eu tô curado, eu tô curado, eu tô curado, 3 vezes. Aí ele fez: eu tô curado, eu tô curado, eu tô curado. Ótimo. Quanto que é, doutora, a consulta? R$800. Doutora, agora eu vou usar a mesma técnica que o senhor passou pra mim. Eu já recebi, eu já recebi, eu já recebi.